A história da briga entre duas alunas. Amigas, mesma sala, algo aconteceu. Elas se desentendem. No pátio, em meio a outros estudantes, elas começam a brigar. Até que uma delas saca uma faca de dentro da mochila. Veja só o que aconteceu. A confusão que por pouco não terminou em tragédia foi entre duas alunas do nono ano do Colégio Anchieta, em Cruzeiro do Oeste. Durante a briga, uma delas arrancou uma faca da mochila e desferiu dois golpes contra a outra colega da sala. A vítima teve a barriga e a virilha perfuradas. Perdeu bastante sangue e foi socorrida por uma equipe do SAMU. Após os primeiros socorros, a jovem foi levada para o Hospital Municipal de Cruzeiro do Oeste. Várias equipes da Polícia Militar estiveram no local. Os alunos que estavam no pátio foram recolhidos para as salas de aula. Pelas informações, as duas envolvidas diretamente são amigas já há algum tempo, estudam na mesma sala de aula e uma estava há alguns dias já ameaçando de agredir a outra. E essa que estava hoje de posse da faca estava usando essa faca para tentar se defender. E hoje, no intervalo da escola, três ou quatro meninas procuraram agredir essa que fez o uso da faca e acabou ferindo a amiga. Então foi uma confusão no interior do colégio, envolvendo duas alunas da mesma sala e conhecidas uma da outra. A menina foi prontamente socorrida, ela teve duas perfurações no corpo, foi estancado o sangue e levada de pronto ao Hospital de Cruzeiro do Oeste. Imagens de um vídeo gravado por alunos que estavam no pátio mostram a briga entre as meninas. As duas com 14 anos de idade. Alguns colegas até tentam separar, mas não conseguem. A briga só termina quando um professor consegue puxar as jovens. O paciente chegou estável pra gente, né? Teve duas lesões perfurativas. Mas ela chegou estável para a gente fez os primeiros atendimentos, a gente monitorou o tempo inteiro ela. A equipe o tempo inteiro também ajudando a gente ali. Um aluno, que é da mesma sala das meninas, disse que elas eram amigas, mas começaram a se desentender porque uma acusava a outra de ser falsa. A aluna que desferiu os golpes foi encaminhada pela polícia para a delegacia. A adolescente que estava sendo agredida por outras três ou quatro meninas, acabou fazendo uso da faca e ferindo, né, a sua primeira agressora, ela foi encaminhada aqui para o nosso 7º Batalhão, foi lavrado o boletim de ocorrência, encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil de Cruzeiro do Oeste, que é por lá agora onde vai ser ouvida todas as envolvidas e conduzida a investigação. Gente, que coisa feia, né? Mas o pior de tudo, eu acredito que o mais grave disso não foi nem a briga entre as duas alunas, e sim a tentativa de homicídio que aconteceu, e com uma jovem armada com uma faca na escola. Então, o que nós estávamos falando aqui, de nada serviu para alertar pais, professores, instituições de ensino, e aí não é culpa da instituição específica essa aí. Mas você confere o material escolar dos seus filhos? Você conversa com os seus filhos e, nesse caso, filhas, a qual eu também sou pai de menina, e falo para você, converso muito com a minha filha. E confesso ainda mais que se minha filha chega em casa, depois de uma confusão dessa, sendo ela uma das jovens a cometer esse ato, em casa a conversa seria outra, porque é inadmissível. A ponto de chegar, porque é feio mulher brigar, né? Duas adolescentes que eram amigas ainda por um motivo fútil, banal. Por favor, né? Por favor.